É, rapaziada, chegou o grande dia da gente fazer o freio do Polo. As pastilhas, acabei de comprar. A gente vai fazer a pastilha do freio, eu vou gravar todo o passo a passo pra vocês. Então fique ligado que esse vídeo aqui vai ser top, rapaziada, top. Tô aqui com as pastilhas de freio, as Braba, 4 pastilhas. A gente vai estar indo lá no mecânico lá, que é meu tio. Tá fazendo esse upgrade aí, colocando aqui no carro. Demorou? Então vamos acompanhando, rapaziada. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando aquele vídeo pesado. Hoje a gente vai ter que fazer uma manutenção no Polo aqui sobre a pastilha de freio. Comprei a pastilha de freio aí, 4 pastilhas, vou fazer dos dois lados. Então a gente vai estar indo lá pro mecânico, vou gravar tudo pra vocês. Então, rapaziada, já peço pra vocês que deixem o like no começo do vídeo, vamos se inscrevendo, ativando o sininho. E bora lá pro mecânico lá, fazer essa manutenção que tem que fazer, cara. Já tá pegando no ferro. Já tá pegando no ferro, rapaziada. A pastilha tá bem gasta, como vocês podem ver lá dentro, lá, ó. Tá muito gasta, nossa, de verdade. E também eu vou pintar as pinças, né, mano? As pinças de laranja fluorescente. Vou dar uma limpada ali, tirar a roda e fazer essa pintura aqui das pinças aqui de laranja fluorescente, que vocês podem ver que já tá tudo preto. Tá desbotando tudo a tinta, então a gente vai estar fazendo, lixando certinho, fazendo essa pintura. E vou estar pintando a roda também, já comprei os sprayzão aqui, ó. A pastilha tá aqui dos freios. Sprayzão aqui já tá na mão. Comprei o spray preto fosco pra pintar as rodas, né, mano? Que tá precisando dar um retoque aí, ó. Vocês podem ver que já tá bem zoado, já foi uns 2 anos que eu pintei aí, 1 ano e pouco já. Então, vou estar pintando também. E também as pinças de laranja fluorescente, cara. Vai ficar muito top. Olha só como que vai ficar, rapaziada. Olha a cor da tampa, como que vai ficar lá dentro. Vai refletir demais. Vou estar pintando aqui também, ó. Essa parte aqui da campana lá de dentro. Também de laranja fluorescente. Vai ficar brabo o projetão. Vamos acompanhar esse vidão aí. E bora pro mecânico mesmo. Goes.
We'll be right back.